Nossa, deixa o likezão e se inscreve, tamo junto. É, nós fica com o rapaz. Esse ponto tá miséria, doido. Carrinho de chão bonito, rapaz. Já viu isso? Menina pra luta, menina pra... Coloca a mão aí pra jogar aí, coloca a mão aí pra jogar aí, ó. Não, não, joga sua mulher, para. Não, não, vou tomar mais rapidão. Não, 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 mais uma. Mais uma, mais uma. Oh, vai ser o preto do branco, você vai jogar mais uma. Não, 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 nem eu tirei ainda. Tem que ter uma luta, vai fazer live. Ela vai ter uma luta na live. Não, tomar um banho depois desse vídeo. Não, não, não. Faz um sozinho, moralzinho. Tá bom. Tá? Não, médico. Não vai falar muito mais com a mente. Bem, mais, bem. Como vocês estão em conta aí? Seguinte, tô um pouco medo de falar o tema desse vídeo no primeiro dia. Você não tá com medo assim? Espera na pele hoje. Mas eu tô com medo de não ter um lugar pra colocar o que vai acontecer. Estamos aqui na semana da tatuagem. Vocês viram que tiveram bastante tempo com tatuagem, né? De volta tatuando a minha costela. Então, vi aqui vários vídeos do meu dia com temática tatuagem. A gente já fez também, apagando, a gente fez um makeover da nossa tatuagem, né? Estamos com boa tatuagem. Então, estamos fazendo aí uma semana de tatuagem que... Envolve arte na pele, eu e as duas a gente é fã, né, meu amor? Inclusive, tatuagem de dublagem, né? Até que teve a casa, teve a casa de dublagem. Ah, eu achei que ia e seguinte, vocês lembram que o Gael fez dois desenhos e tatuou eu e depois tatuou azul? Aí, ó. Quer mais alguma coisa ou tá bom aqui? Só mais alguma coisa? Olha, que isso, que cara louco. Não, isso aqui você acha que tem que fazer? Na verdade, não foi o Gael que não tatuou. Ele só fez o desenho e já falou a gente por lá. Exatamente. Fala aí, Hector. Tá o negócio do canal. O Hector, ele vai idealizar, vai colocar na pele o desenho que a gente vai fazer hoje. A gente meio que se inspirou naquele vídeo do Gael, onde ele fez os primeiros rabiscos
da vida dele, ele nunca tinha desenhado antes. Ele rabiscou e a gente passou pra pele os primeiros rabiscos do Gael. Já tem uma simbologia pra mim e pra ver com o pai do Gael. Só que hoje a gente decidiu, né, como marido e mulher, que ainda não acabou, né, depois da quarentena a gente acabou, porque ela já me cobra aqui. Acabou a quarentena, vai ter que acabar. Mas enfim, seguinte, meu amor, hoje a gente vai desenhar. Você vai fazer um desenho, uma frase, algo que simbolize pra você alguma coisa que em mim, né, tem essa mesma simbologia, que seja algo nosso. Você vai fazer um desenho pra ser tatuado em mim e eu vou fazer um desenho ou uma frase pra ser tatuado em você. Já tem? Agora quer vão? Põe e caneta. Isso vai ficar travando muito, mano. Vamos lá, como vai funcionar? Meu amor, eu tenho uma folha sulfite pra mim, você tem uma pra você. Você vai fazer um desenho aqui e dobrar, tá? E eu vou fazer um desenho aqui e dobrar. Tem que ser desenho? Pode ser desenho ou escrita. Pode ser qualquer coisa. Pode ser qualquer coisa. Você não precisa, e depois, se a gente desenhar, a gente dobra. Ah, não, já é o que simboliza algo pra mim. Vai ser um pouco que simboliza algo. Quero. Não, Paulo, não tem nem nome pra isso. E daí? Pode ser. Meu amor, tem que pensar em qualquer coisa. Se você escreve o nome aqui, eu tenho que falar. Sou obrigado. Só que o que eu desenhar pra ela, o que eu escrevo pra ela, ela é obrigada a tatuar, certo? É justo, né? Então ela por ela. Meu amor, pega a sua folha. Eu vou fazer o meu desenho e depois a gente tira para o ímpar. É esse que eu quero fazer no segundo vídeo. A gente vai tirar para o ímpar. E aí quem ganhar escolhe se quer começar tatuando ou deixar o outro tatuar. Fechou? Então nesse vídeo vocês vão ver a minha tatuagem depois do para o ímpar ou a tatuagem da Zoom. E amanhã, ao meio-dia, eu posto a outra tatuagem. Pra deixar todo mundo curioso. Então você tem que ativar o sininho. Você vai receber as notificações por e-mail, por tudo fácil. E sair o vídeo. Oi, tropa. Faz? Então, já deixa o like aqui, vamos ficar assim. Bora pra próxima parte. Tô gravando um vídeo aqui. Tô gravando um vídeo. Na parte do Gael, aí tá o primeiro rabisco que o Gael fez em mim, né? Essa vai estar aqui que o Gael fez em mim. E aí eu acho que vai ser mais. Porque é grande demais. Eu paro, toda a razão que eu tô aqui, eu paro. Quero ver se é. Quero ouvir, mano. Então vai tudo, Eu não sei como a mensagem que eu deixei, mas eu sei o que é. Porque eu lembrei disso agora. Aprendi isso em conta de baixo. O que será que é amanhã? Tem um meu amigo. Ah, já vou usar uma saída. Ele não vai.
aqui, ó. Ó, já tá com o calquezinho feito aqui. E aqui você tá vendo a chave de calque? Tá colocando aqui todos os apetrechos pra começar. Abre a janela, abre a janela, pro que bater. Vai se o beijo tá nada? O beijo tá nada, pô? Não, não. Se não, eu vou ficar com ele, pra trás de novo, que eu já tomei um capão. Eu tomei um capão. Calma. Sente no cachorro, não. Sente no cachorro, não. Ah, sente agora em cachorro, sente. Chega aí. Sente cachorro agora. Ah, sente agora tá certa. Sente. Tá certa. Tinha nem o que fazer. O que fazer? Tá, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tamo de tela. Falou, tchau. Tamo junto. Deixa o like, doidão. Deixa o like.